Olá a todos, hoje vamos trabalhar pernas e mobilidade na zona das ancas. Vou começar com um squat. Eu prefiro usar dois blocos, porque assim consigo assentar bem o cóccix. Para quem tenha flexibilidade, pode ficar aqui. Eu prefiro assentar bem aqui o cóccix, os calcanhares estão bem apoiados no chão. E daqui começar a alongar, fazer a rotação lateral. Lado esquerdo, começar 10 vezes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, perna direita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outra vez para a perna esquerda e agora para dentro. 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou pôr os blocos de lado, para quem tiver em blocos, e vamos nos sentar assim. Daqui vamos começar a fazer esta rotação e daqui com a contração dos glúteos levantar e fazer este movimento. Ajuda bastante para a mobilidade articular de toda a zona pélvica. Portanto, vamos começar. Lado direito primeiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora vamos ficar em tabletop position, que é esta, em que temos os pulsos debaixo dos ombros e os joelhos em linha com as ancas, e vamos começar por fazer abertura para este lado. Vamos começar com o lado direito. Vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outro lado. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Voltar à outra perna e agora vamos subir até ao nosso limite e daqui fazer pressão para cima 10 vezes. Portanto, daqui abrimos para o nosso limite e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Outra perna. Levantar até ao limite. E daqui mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Descansar um bocadinho. Daqui podemos ir para a prancha e da prancha vamos levantar o pé direito e vir para a zona de fora da mão direita, ficar no que se chama um lizard lunge. Daqui o objetivo é
pressionar os dedos dos pés no chão. Eu gosto de pressionar a zona interna do pé, porque assim sinto muito mais na zona interior da coxa. E o objetivo aqui é tentar afundar ainda mais as ancas. Portanto, 10 vezes aqui, abri o peito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocar para a outra perna. Igual, pressionar a zona interna do pé da frente. E pressionar os pés, tentar levar o calcanhar até à parede, neste caso a janela, contrair os glúteos e fazer a mesma coisa 10 vezes. Começar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voltar para trás. Daqui vamos pôr a perna direita outra vez na parte de fora da mão e vamos agora fazer o contrário do que eu disse há bocado. Vamos abrir o pé para a zona externa, portanto ficar com um pouco mais arqueado. Daqui o challenge é tentar subir e ganhar equilíbrio aqui durante 20 segundos, nunca pousando a parte interna do pé. Portanto, 20. Quem tiver dificuldades pode pôr um joelho no chão, mas quem quiser o challenge, levanta e tenta manter o equilíbrio. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mãos no chão outra vez, a prancha. Agora podemos baixar só para descansar um bocado. Não sei se sentem as pernas a arder, mas as minhas já estão. Vamos passar para a outra perna, prancha outra vez, levantar a perna esquerda, pé ao lado da zona de fora da mão esquerda, lizard lunge, e daqui vamos abri-lo e tentar ganhar equilíbrio. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Mãos no chão, voltar para a prancha, pousar os joelhos e até vir para Child's Pose. Agora vamos voltar outra vez para a prancha. Levantamos a perna direita, o pé vem para a parte de fora da mão direita e daqui vamos fazer o movimento oposto, que é corpo para trás, este calcanhar pressiona no chão e vamos fazer este movimento dinâmico para alongar toda esta zona posterior da coxa. Vamos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perna para trás, vem para a esquerda. Igual este movimento. Vamos. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Vamos pousar os joelhos. Respirar fundo. Tentar ter uma respiração controlada. Abanar um bocado as pernas. Agora vamos para o agachamento completo e o agachamento curto. No completo, pronto, é o agachamento que toda a gente já conhece. Pressionar bem nos calcanhares e fazer a descida com as costas direitas. Os braços ajudam muito para mantermos a posição certa das costas, da zona da lombar. Vamos começar. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Boa. Eram 10, mas foram 15. Faz mal. Agora vamos para o agachamento curto. E vai ser no limite, portanto, ter uma base boa. Os calcanhares a pressionar o chão. Vamos descer. E daqui vamos fazer também 10 ou 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Foram 15 afinal. Banei as pernas, as minhas já estão a arder. Daqui vamos fazer o high lunge, que é aquele em que temos o joelho sobre o calcanhar, um ângulo de 90 graus, e aqui a mesma coisa, mas vamos usar blocos. Eu costumo usar os blocos porque me dá, como fico mais elevado, ajuda-me a trabalhar mais o exercício. Quem não tiver blocos, faça com livros, caixas de sapatos, qualquer coisa que não se importem de pisar. Ora bem, eu ponho dois, vou fazer o calcanhar bem assente no bloco, ponho para trás, e aqui é importante certificar que o calcanhar está a tentar chegar ao chão. Se esticamos toda esta zona posterior da perna, é importante que a anca esteja alinhada. Portanto, às vezes descemos, não é importante alinhar a anca, e também é importante contrair os glúteos. Vamos começar. Portanto, eu vou querer o meu pé um bocadinho mais para trás para conseguir estar o mais esticado possível. E daqui vou tentar levar o joelho ao chão. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah.
Agora vamos trocar para o lado direito, calcanhar e o pé bem assente nos blocos, ângulo 90 graus, venho para trás o máximo que conseguir, endireito a anca, contraio os glúteos na ativação e tento também levar o calcanhar de trás para a janela. 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Eu já estou a suar, portanto, quer dizer que isto é bom. Vamos passar para o pé de trás, vamos trocar de lado, portanto, este pé agora vai encontrar os blocos, ângulo 90 graus, tentar afundar as ancas, endireito as minhas ancas, pressiono o calcanhar, aciono e contrai os glúteos e vamos descer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Abanar as pernas e agora vamos trocar de lado para o último exercício com estes blocos. Vamos pousar aqui à frente e encontrar os blocos high lunge, igual, ancas alinhadas, estou a contrair os glúteos, o pé também está apoiado e pressionado ao chão e daqui vou tentar afundar as ancas 10 vezes. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Tá feito. Blocos de lado e agora eu já estou a suar. Vamos acabar com o segundo exercício que fizemos, que vai ser igualmente a mobilidade e rotação da zona pélvica e esta subida. E agora vamos tentar perceber se com o trabalho que fizemos agora, se nos sentimos mais soltos ou não. É bem possível, eu normalmente costumo estar. Vamos começar? 3, 2, 1, agora vamos começar para a esquerda. 1, usar os glúteos para levantar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Então vocês não sei, mas as minhas sentem-se mais móveis. Para acabar, vamos começar com os alongamentos. A começar para a parte posterior da perna, fazer pressão com o calcanhar contra o chão, levantar o peito, inspirar e ir descendo com a barriga e não rodar, descer até aqui a um limite onde nós digamos, ok, estou no meu limite e daqui descontei.
tentar ir um bocadinho mais a seguir. Mais duas respirações. Busca a perna. No meu caso é a perna direita. Daqui é a mesma coisa. Pressionar com o calcanhar no chão e inspirar. Abrir o peito. A expirar, dobrar, olhar para a frente, porque assim temos as costas direitas, e daqui, ok, estou no meu limite, vou relaxar. Agora, como tivemos a trabalhar muito esta zona das ancas, é importante fazer a postura do pigeon, que é esta perna. Normalmente esta perna fica em 90 graus, as ancas estão alinhadas. O importante aqui é a anca estar alinhada. Eu, como não sou a pessoa mais flexível nas ancas, ponho sempre a perna um bocado mais para trás, fecho-a, e assim dá-me mais abertura. Só quem precisar, põe um bloco debaixo da anca. Quem não precisar, não ponha. Eu normalmente não ponho, mas tem que estar alinhados. Andem com as mãos um bocadinho mais para a frente. Abrir o peito e inspirar. Inspira. Aqui podem sempre tentar afundar ainda mais a bacia para o chão, que vão sentir o alongamento maior. Inspirar bem para cima, vamos trocar de perna. Ui, só estalar aqui os meus pés. Esta é a minha pior perna, portanto em princípio eu vou ter que fechá-la um bocadinho mais. Ok, tenho as ancas agora estão direitas. Alinhar a anca, inspira, abre o peito, expira, cai, passa. Podem ficar aqui o tempo que precisarem, sabe sempre bem, durante algum tempo. E os efeitos são melhores e maiores quando se fica durante mais tempo num alongamento. Vamos acabar por... pode ser para aqui. Fazer deitar-nos. Agora vamos levar o joelho ao peito. Joelho direito e apertá-lo contra o peito, vão sentir toda esta zona dos flexores a alongar. Inspira, expira, pressiona mais. Outra perna, mesma coisa, inspira. Inspira, impressiona.
encontrar. O treino foi este, espero que tenham gostado. Sentiram que não foi muito, muito forte, façam várias vezes, repitam as vezes que quiserem. Comentem, digam o que é que acharam. E até ao próximo. Obrigado.